Ela quer que abrir aquele lá. Eu vi. A hora que coisou. Ih, quem que deu esse? Quem que te deu esse, Marquinhos? Ela nem sabe. Aqui, Lolo, esse aqui acho que é. Esse aí quem deu foi a madrinha e o padrinho. Ela gostou da embalagem. Esse aqui, ó. Abre esse aqui. Maior de quê? Criança vai então Não, só isso. Só isso? Só a caixa que era grande? Tá rasgado embaixo já, sujo. Eu falei pra Lívia, criança tem até com o tamanho da caixa. Quem é? Ela sabe. Que bonitinha. Ó, igual o seu. O cabelo. Que linda. Quem tá falando? Foi? Tô no povo gritando. Esse aqui é do Lulu. Eu acho que é seu. Maquiagem. Agora vai fazer. Olha aqui. Olha, uma chapata. Que linda. Você gostou? Então esse aqui é seu, Lulu. Ana tia, e o aniversário é de quem? Que legal. lindo! Pra você fazer pulseira. Nossa, eu tô me pintando aqui. Miçangas. Pintou a mãe dela também, olha lá. Tá feia. E a sua perna de você? É, sereia. Ah, esse aqui é sua. Ó, Lolo ganhou também, Lolo. Roda, Lulu. Rosa da Barbie. Ajuda a bichinha aí, tadinha. Eu coloquei 1 milhão de fita no trem. Já consegui, mãe. Porque a pessoa tá junto. Ela tem 5 anos. Uma sereia. Que linda! Olha essa. Você gostou? Parece é a cor do seu vestido. Não. Maria. A cauda dela. Já, chance de sujar já. Ele tá mais cheio. Aí, a menina tá suja a ponta, ela passou no bolo. Vai comer até que terceira talvez. Guarda! Guarda, guarda! É. A Lívia perguntou se eu não ia comprar. Não, a Lívia falando ontem, ela vai comprar teu papel bonito. Não, eu falei, não, senão vai pegar. Ah, só miserável. Uma bolsa. Vou te mostrar pra teu ali. Ó, cheio de trem lá dentro. Cheio de backlash. Olha lá os pincéis de sereia. Não, ela me pediu A mãe. A mãe. Oh, eu tava precisando desse pincel bem aqui, ó. Não, é porque ela tinha me pedido um pincel dele. Que eu dei pra prima dela e não dei pra ela. A mãe pensando, minha nova necessaire. A mãe, ó. Oh, que linda. Vou esconder bem aqui. As filhas nunca mais viram na vida dela. Toma, Lulu, abre esse. Esse papel é bonito, ó. A madrinha quer ele, viu? Ah, tá te rasgando? Não, aquele lá, ó, de... Daquele colorido. Não, menina, lá atrás dela, que ela nem abriu ainda. Gabriela, você vai molhar. Abre devagar, né? Olha o boneco da Maria Clara. Quem que tá se matando ali dentro, pelo amor de Deus? Toalha. Toalha. Da Frozen. Você já pode usar agora, tá? Na piscina. Gostou? Vocês abriram o presente do Stitch? Olha lá. Ah, o da Maria Clara? Tava servindo do Qual que é esse daqui? Ela tá abrindo. Nossa, a papação lá dentro. Que lindo. Nossa, linda. Olha. Tchê. Foi a tia que deu. Gostou? Quer a massinha? perguntar. Ela vai fazer já o nosso lanche.
Eu quero um hambúrguer, viu? Deixa eu abrir, Adriana. Acabou? A outra quer porque abriu. Meu braço já deu cãibra. Festa é bom, mas o pós, que é aquilo, né? Vou mostrar pra vocês a baguncinha que tá aqui em casa, tá? Né? Já acabou aquela correria, pensamos, porque agora, isso aqui é a minha sala, tá? Não se assustem, mas, bom, aqui temos as caixas com as coisas que a gente trouxe, aqui são presentes da Natie, aqui são algumas outras coisas, né? Aqui tem mais presentes, esses aqui, inclusive, ela ganhou hoje, esse aqui é da Lolo. Teve esse outro aqui também, que ela ganhou ontem à noite, depois que a gente chegou em casa. Vou mostrar depois pra vocês. E aqui a mala que a gente tinha levado com roupas e trouxemos, né? Aí, como eu abri hoje de manhã, tá aqui essa baguncinha. Acabou, Suzy? Não, mostro mais. Aqui ainda tem roupas, sacolas, enfim, muita coisa. E eu acho que na cozinha, onde tá menos bagunçado, tem uma leve baguncinha em cima da mesa aqui. Esse aqui é a caixa de doce, como não pode ir pra geladeira, tava aqui. Na verdade, ela tava guardada em outro lugar, mas como eu cheguei de serviço e fui comer, deixei aqui. Aqui embaixo são outras coisas também. A pia só tem umas coisas ali no fogão e louça pra guardar. E no quarto, outra baguncinha. Mas aqui no quarto é mais a coxa de cama, né, que a gente dormiu, acordou e ainda não organizou, eu preciso organizar. E aqui são remédios e coisas que estavam na bolsa das meninas. Não, mas é isso, galera. Pós-festa e muita bagunça por aqui. Vou organizar minha casa e volto com ela organizada pra vocês depois, tá? E ainda dos presentes, a Lolo ganhou esse shortinho, né? E a Natie esse conjuntinho, ó. Coisa mais lindinha. Super amei. Tem uns bolsinhos aqui. E ele é saia short. Ó, e como eu fiquei de mostrar também a chinelinha, a última que ela ganhou da Disney pra vocês, aqui, ó. Foi essa aqui, da Minnie, com esse lacinho rosa. Ó, muito linda. E foram esses, todos os presentes dela. As outras eu já mostrei no outro vídeo, né? Então é isso. Por aqui a pessoa está descabelada, desarrumada, mas já isso vai mudar. Bom, hoje vamos na casa dos amigos nossos que convidaram a gente pra assar milho. Que bonitinho, convite muito, né, clean. Enfim, gente, brincadeira à parte. A gente foi convidado pra hoje fazer um churrasquinho e assar milho na fogueira. E vou tomar banho, me arrumar as meninas e iremos. Já já eu mostro pra vocês as meninas prontas. Então bora aproveitar esse fim de semana num rolezinho bem diferente. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong. Eu com meu traje menos junino. Aí vocês falam, Suzy, vai todo mundo caracterizado pra assar milho? Não! Mas a minha mãe disse que eu não sou todo mundo, então eu estarei. Né? Porque assar milho, mês de junho, né? Nada mais justo. Mesmo que só eu e minhas casquinhas de bala vão. Lolo, vem cá. Deixa eu mostrar ela pra vocês. Dá um oi. A tia. Oi. Mostra o cabelo. Baixa a cabeça, mostra o cabelo. E o John está tomando banho, já. O John está tomando banho, né, como eu estava tentando dizer. E já ele aparece também, caracterizado. E é isso. Vou levar vocês junto comigo. Fogueira por aqui, só no ponto de acender, ó. Todo mundo por ali, já assando carne. E é isso.
O neném dadinho da mamãe, o Pepito. Um Pepito. Por aqui a Vitória. Kaique, muito estiloso. Lolo, Watson, marido da Dani, Rogério, mulher dele. Lá atrás, os meninos acendendo a fogueira, que já acenderam não sei quantas vezes. E carninha assando. Esse é o nosso rolezinho de hoje. Bate nele. Você mesmo. Todo mundo caracterizar o tempo. Esse taco tá mais. Fogueirinha por aqui. Eu gostei dessa no foto. Deixa eu mostrar aí. topo. Tá escuro. Foi 10 real. Ficou massa, ficou chique. Só faltou uma grelha. Agora a fogueira acendeu, bonitinho. Fogueira, alguém me mostrou o telão. E por ali. Eu fui a fogueira blogueira do outro lado, do outro. Eu ensinei a pular fogueira de verdade. Ignorem a cara da pessoa que some. Mas ontem a gente chegou lá do coisinho da fogueira. Acho que já era. Na hora que a gente foi deitar, resumindo, já era 2 e pouco da manhã. A gente levantou até tardinho, um pouco hoje, era 10 e pouco. Porque as meninas estavam chamando pra poder lanchar, tomar café. Mas a pessoa já tá com sono. Né? A gente ficou, foi basicamente aquilo, gente. Passamos carne, milho, cozinhamos milho, jantando, né? Ficamos jogando conversa fora. Os meninos estavam tomando as bebidas deles e eu tomei só um refri deles e comi. Comi milho, bastante milho. Mas foi muito bom. Eu conversei bastante, brincamos bastante. E é isso. E eu vim aqui encerrar nosso vídeo. Nosso vídeo hoje vai ficar assim com o vídeo que vocês viram aí no começo. Eu mostrei a minha tia abrindo os presentes. Inclusive ela amou tudo. E é isso. Sobre a festa foi isso. Faltava ainda, né? Mostrar abrindo os presentes. E encerramos esse assunto por aqui. E agora vamos dar continuidade à nossa rotina com outros assuntos, outras coisas. Inclusive tem alguns vídeos que eu gravei pra vocês, já tem um tempinho que eu fiquei devendo parte 2 dele. Vou me organizar esse mês pra mim poder trazer pra vocês, porque assim como vocês estavam me cobrando aqui, tinha gente me cobrando, eu também quero finalizar, mas ainda não tinha dado certo. Mas é isso, no mais. E hoje por aqui, desculpa, eu vou dar uma customizada no vestido junino da Nanti. Inclusive, o último que eu customizei fez um maior sucesso. Esse eu vou só pôr um detalhezinho nele, então talvez eu vou mostrar só o antes pra você e mostro como vai ficar. Não vou mostrar o passo a passo porque é só um pequeno detalhe, porque é o mesmo que ela usou ano passado, eu vou só mudar umas fitinhas e é isso, né? Então, beijo, fiquem com Deus, até nosso próximo vídeo. Tchau.